Departamento Operação Haifa Essa halou destruição de produtos Sirenebe prende Rusilosa no supermercado Tamba Liu Prazo. Autoridade de Inspeção na Fiscalização da Atividade Economia Sanitária Alimentar, KFSA, nessa instituição pública ida, nebe durante ne, halo controle da inspeção Tamasailosa no supermercado Sira e a cidade dele, hodi prende sasang nebe liona prazum. Sasang hirak nebe prende ne, durante ne raihela e armazen FISA Matadoro, no ia terça semana ne, Departamento Operação nebe retan acompanhamento usi peniteli, halo destruição ba produto Sira ne, e a centro Lício Tibar. Ato é nem kata establishment Sira nebe que a mi controla durante tine lilar, amunto 4.053 establishmentos. Nebe au ato ene kata ke entre establishment hirak ne i hamos dia kom barak liu nebe ke la viola la i infrasam ma ka barak liu i i da viola komete infrasam ma ka mutu ku 227 establishment nebe agora ro i hala balu prosesu ona balu sida prosesu sida kotu au hine a ekipa ai faza ona mos ba i usi segurança PNTL no anos ko kumbida media para acompanha distribuição ene tamba hanesa ne tamba sasan sir nebe ke ami koti o usi establishment sir ne ita tu tengi posasing kata sasane kata halo a infoti depois de macabalo em destruição, mas balo que está pela fila para limpar, então é de nem acá, nami, normalmente, nami convidamos sasam main, ba sasam de nem, mos participa, juri atene, kata ka sasam sirene, aí faz a foto duni e destruição do. Ba produto sirene beke, ou em ami hal destruição, produtos maiusi, aí há nomos ba bebidas e incluímos tabaco nebe que liban. Terdarus total receita nebe autoridade inspeção no fiscalização ba atividade econômica no sanitária há tamba cofre estado husi fulan janeiro to dezembro ne há mutu kring atus lima resin. Abraão Amaral, Jemen.